Fala galera, hoje vamos visitar o Mosteiro de São Bento, a igreja Nossa Senhora do Monte Serra, que é a igreja do mosteiro, que fica lá em cima do morro de São Bento. Colina histórica aqui, na formação da cidade do Rio de Janeiro. Lembrando que o Morro de São Bento, junto com o Morro Santo Antônio, Morro do Castelo e Morro da Conceição, são os quatro principais morros ali que formaram, né, a cidade do Rio de Janeiro lá atrás. Então a gente vai visitar agora o Morro de São Bento, o seu mosteiro, e mostrar um pouco dessa rica igreja aí. Então, tô na rua Dom Gerardo, no Centro Histórico do Rio de Janeiro. Ali está o primeiro Distrito Naval da Marinha. E para lá está a Avenida Rio Branco. E aqui é a rua Dom Gerardo. Tem uma ladeira que você pode subir a pé e descer também, que é o estacionamento do Colégio São Bento. Mas tem aqui, ó, muita gente não sabe, a última portinha aqui, ó, já chegando no muro aqui, esse corredor todo aqui, o mosteiro, o Colégio São Bento está mais na frente. Você pode acessar aqui o mosteiro por essa porta aqui, que tem um elevador que vai te deixar lá em cima, já na frente do mosteiro de São Bento. Você aperta o quarto andar e aí é só esperar. Aqui. Vai sair aqui na igreja, ó. Virar à direita, à esquerda. Subir essa escada. E à direita já vai ser, já vai encontrar o convento, aliás, o mosteiro de São Bento, com toda a sua imponência. A história desse mosteiro vem lá do final do século XVI, quando eles ocuparam inicialmente o Morro da Conceição e depois passaram para o atual Morro de São Bento. Todo o complexo do monastério e a igreja principal demoraram muitos anos para serem concluídos como vemos hoje. A estrutura que vemos hoje basicamente só foram finalizadas no século XIX. Olha lá, você visita aqui o mosteiro de São Bento, vem à missa aqui e nunca percebeu que aqui nessa entrada aqui da lateral tem uma imagem de São Bento lá em cima, ó, escondido, ó. Aqui na parte da frente umas coisas que me chamou a atenção, né? São essas argolas aqui fixadas na pedra, na parede. Não sei do que se trata, tem duas aqui. Alguém já me disse que provavelmente antigamente eram para amarrar cavalos. Mas sinceramente eu não achei isso em lugar nenhum. Não sei se tinha esse propósito não, mas até faz sentido se for isso. Alguém, o pessoal vinha cavalgando, assistia a missa aqui em cima e amarrava seus cavalos aqui no lado de fora, pode ser. Mas eu não achei nenhuma fonte histórica aí que comprovasse isso. A gente às vezes frequenta os lugares, umas construções, umas igrejas antigas e vê o ano nela, mas não necessariamente é o ano que a igreja foi construída, teve a pedra fundamental. Mas aqui provavelmente é o ano que esse portão aqui que a gente vê foi instalado. Deve ter tido uma grande obra naquela época ali, 1880, por aí, e foram instalados esses portões aqui. Então esse é o ano desse portão. Mas o mosteiro em si é mais antigo que isso aqui. Olha essa bandeira do Brasil. Para vocês terem uma ideia, a igreja e o mosteiro já foi até bombardeada durante as invasões francesas lá no início do século XVIII. Também no século XVIII sofreu um grande incêndio que destruiu boa parte do prédio principal. Se você vier à missa aqui, venha tranquilo, tem banheiro aqui, ó, na parte externa aqui no pátio, bem ao lado da igreja. E domingo, aos domingos às 10 horas da manhã, se não me engano, tem missa no rito antigo, ou seja, com cantos gregorianos. Isso aqui é uma missa muito bonita. É, com essa maquete aqui a gente tem uma noção legal do tamanho do complexo, ó, da igreja e do mosteiro. Passando pela entrada principal, encontramos um corpo central com três arcos de entrada e um frontão triangular. Também observamos azulejos nas paredes laterais e uma porta bem resistente de madeira. A igreja, como vemos hoje, foi construída do século XVII ao século XIX, tendo características de estilo barroco e rococó. É um dos exemplares mais belos que vemos em igrejas pelo Brasil. No chão da igreja, próximo ao altar, existem dois túmulos de antigos benfeitores do Mosteiro de São Bento, ambos datados do século XVII.
O piso da igreja ainda é um original feito de pedra, coisa bastante incomum em igrejas do centro histórico do Rio de Janeiro. Essa é a belíssima Capela do Santíssimo, do final do século XVIII. A capela tem um estilo rococó. Aqui na parte de cima do morro de São Bento é tranquilíssimo, a gente escuta até os passarinhos cantando no ouvido. Mas olha em volta, ó, a selva de pedras da cidade do Rio de Janeiro. Aqui do pátio do mosteiro você tem uma boa vista aqui do centro, de parte do centro. Aqui você tem um distrito naval. Aqui você tem vários casarões, é por ali que fica o Beco dos Braganças. E lá atrás aquele prédio, ó, esse aqui, ó. Ali por muitos anos funcionou o Lloyd Brasileiro, uma importante empresa aí de navegação do Brasil. Até 1998 o Lloyd Brasileiro funcionou naquele prédio ali. Essa parte aqui de baixo, aqui que a gente vê em obra, esses telhadinhos menores aqui, dessas construções menores aqui de baixo. Aqui é um antigo reservatório de água do Morro de São Bento. Fica aqui, até hoje ele funciona, um reservatório centenário, administrado pela SEDAE e Águas do Rio. Você sabe por onde que o padre subia para fazer pregação ali, ó? Ali em cima, antigamente as igrejas antigas, os padres subiam ali para fazer a pregação, né? Olha aqui no mosteiro como é que é. Que interessante. Um buraco aqui na coluna, escadaria de pedra. Tem uma portinha lá, ó. E essa é a pia batismal da igreja do mosteiro. Ela é feita de pedra sabão e foi trazida de Minas Gerais lá no século XVIII. E ao lado, é claro, a imagem de São João Batista. Quando me perguntam que igreja mais bonita que eu acho na cidade do Rio de Janeiro, cara, sem dúvida nenhuma, é a igreja do mosteiro de São Bento. Assim, é fora do comum. Você tem igrejas muito bonitas no, na cidade, né, do Rio de Janeiro. Você tem Candelária, belíssima. A Carmo da Antiga Sé, belíssima. Tantas igrejas bonitas. São Francisco da Penitência, ao lado do convento de Santo Antônio também. Belíssima. Mas essa daqui, olha, tá num patamar mais elevado. Que igreja linda, de história maravilhosa. Vocês reparem que os quatro morros, como eu disse no início do vídeo, né, os quatro morros que formaram a cidade do Rio de Janeiro, cada morro tinha sua igreja.
Morro de São Bento, aqui estavam os beneditinos. Lá no Morro de Santo Antônio ficavam os franciscanos. Tinha o Morro do Castelo, que foi demolido nos anos 20, né? Que estavam os jesuítas. E o Morro da Conceição, que ainda existe aqui do lado também, que é onde tinha o Palácio Episcopal, onde residia o Bispo do Rio de Janeiro. E olha o detalhe lá em cima da onde a água cai, ó. Tá vendo? E do outro lado é uma outra coisa, uma corneta, mas eu chamo de corneta, né? Mas é bem comum nas construções antigas que a água caia por aí. Mas esse daqui realmente é bem interessante. Agora eu vou descer aqui, ó, subir de elevador, vou descer a pé pra vocês verem aqui como é que é. É um trajeto bem curto, quem quiser subir por aqui também pode subir sem problema nenhum. Tá, mas é uma ladeirinha, então é um pouco cansativo. Reparem na parede aqui lateral, né? Uma muralha bem antiga. E aqui a água escorria, né, através da vegetação, da terra, e cai por aqui, por esses buracos aqui, na pedra. Olha que interessante o sistema construtivo, né? Acredito que seja século XIX isso aqui já. Não é tão antigo, mas também não é tão novo. E ali embaixo a gente vai vendo, ó, lá embaixo a gente já vê a entrada do portão da rua Dom Gerardo, que eu falei. É por ali que a gente tem acesso aqui à ladeira, que vai sair lá no mosteiro também. Vou ficando por aqui. Se gostou, curte, comenta, inscreva-se no canal e siga a gente nas redes sociais. Um grande abraço e até o próximo vídeo.